É isso aí, já tô há 3 dias tentando gravar com o Cauê. O cara tá ligado, o cara fala que tá doente, xinga a própria mãe de tagarela, imparável, incansável. Nunca vi um cara tão réptil assim na minha vida. O cara não tem limite. Entra na cama, eu já vou entrar lá. Prepara a comida do bote. Tô aqui já faz. Meu Deus, travei do céu. Que eu tô falando? Já tô aqui faz meia hora, tá ligado? Eu não vou nem. Muito épica, top 3. Tem aqui personagens, né? Muito legais aí, divertidos. Aí vai acontecer o quê? Beleza, tamo lá. A letra vai sortear. Vamos dizer que, por exemplo, aqui, sorteou aqui, como tá aqui, Bob Esponja, beleza? E vamos ter que desenhar o Bob Esponja como se ele fosse uma pessoa real. E é isso aí. Pra ser diferente dos outros, a gente não vai ter 5 minutos, vamos ter 6 minutos aí. Mudanças sensacionais aí. Vamos iniciar a roleta. 3, 2, 1 e foi. Girando aí. Meu Deus, ai minha cabeça, ai minha cabeça. Tô ficando louco. Vamos dizer que caiu aqui agora. Ah não, nossa, velho, de primeiro já veio uma desgraça. Personagem muito incrível que o professor Richard hoje. Mickey Mouse aí, nosso amigo aí. Nosso amigo aí, Mickey Mouse aí, né? Credo. Que nojo, cara, eu odeio, que nojo. 3, 2, já assim de cara. 1, foi. Aí tá 6 minutinhos aí pra nós. Eu não sei desenhar humano. Mickey Mouse humano, mano, é isso aí. Desenhar ele gordo. Ah, valeu pra ideia, Cauê, vou tá te copiando aí, tá? Rituais aí, rituais, já é um ritual. Cara, Cauê, hoje o pai tá muito afiado que o pai treinou o dia inteiro, tá ligado? Foi? O pai... Não. Mas vamos dizer que foi. Me queimar os orelhos, dupla uma desgraça, né? As linhas da orelha eu aprendi a fazer são assim, ó. São mais ou menos assim, aliás, as linhas da orelha. Eu tinha esquecido que ele era o Lerudo, mano. Cabe, isso aí, ele é o Lerudo, isso aí, vai que você. Orelha. Me queimar os tendentes. Meu Deus. Cara, já falta 4 minutos. O que que tá acontecendo com esse cronômetro, velho? O que que tá acontecendo? Mal começou. Pois é, mas já falta 4 minutos. Já passou 2. Tá mentindo aí, ó. Ai, tu acha que eu tô mentindo, Cauê? Jesus! Mano, eu só fiz o rosto, nem parece o Mickey. Ah, não, mano, o meu vai ficar desgraçado, igual sempre, velho. Por que o meu sempre fica desgraçado? Cara, tá muito desgraçado. Mano, o Mickey não tem cabelo. Cara, eu vou fazer o Mickey meio louco, porque o Mickey é muito louco, velho. Eu odeio o Mickey. Vou fazer ele careca, ele não tem cabelo. Mas deve fazer. Ah, Cauê, você não entende o conceito das coisas. Não, você não entende, o Mickey não tem cabelo. Mas não é pra ter. Não é pra ser exatamente igual, cara. É pra você transformar ele e ter que lembrar o Mickey. Então. Tô transformando ele. Ah, você desgraça. Calma aí, faz o que você quiser. Faz o Mickey calvo aí, seu desgraça. Ele não é calvo. Ele só é careca olheirudo. Eu sabia que chamar de uma pessoa de careca hoje é assédio? Foda-se. É considerado assim. Ah, mano, quem meu filho fica desgraçado, Cauê? Não tá, não. Tá muito desgraçado. Posso te fazer uma pergunta? Você lembra a roupa do Mickey? Ele usa uma botina. Cara, o que eu tô falando? Um shorts vermelho com bolinha branca e não sei. Né? Ah, é, ele não usa macarrãozinho. Quase que eu faço merda, hein? Valeu. De nada, Cauê. Eu sou um ótimo amigo, cara. Eu ajudo muito a fazer uma cesta básica. É só chamar nós aí no zap. Valeu, mano. Já tô até vendo o futuro disso aqui, mano. Ah, velho, já tô chorando. Eu já tô vendo o futuro isso aqui. Mano, olha isso, cara. Eu fiz só uma cabeça ridícula que nem tem nada a ver com o Mickey. Até agora, vou ter que fazer um corpo. Eu fui obrigado a fazer um corpo. Eu tô precisando mais um Minions. O Mickey quebrou o braço. Que isso? Nossa, mano, que desgraça. Por que eu tenho que ser assim tão merda? Por que eu tenho que ser tão assim tão ridículo? Tão merda. É de ler, é de começo só. Cara, o meu vai lembrar o Mickey. Isso que importa, tá ligado? Meu Deus, meu, tá muito feio, cara. Tá muito. Ah, mano. Esqueça os detalhes, hein? Não dá tempo, cara. Não dá tempo de fazer nada. Não dá tempo de fazer nada. Tem que apagar pelo menos esse esboço ridículo aqui, velho. Meu, eu xinguei e o meu vai acabar com algo pior que o teu ainda, mano. Vai.
Boboca. Mano, credo, que bagulho feio. Não fala, o teu, você tá só Não, fingindo pra. não, Tá só não, não. fingindo, calma aí. Ah, você não tá ligado. O meu parece em cara de criança, O meu tá mas com o muito corpo. psicopata, o meu tá muito Não, o meu psicopata. tem cara de criança, mas o corpo é de 35, mano. Ah, agora eu tinha uma ideia que vai revelar o mundo dos animes. Ah, não vai dar tempo de arrumar a mão. Se eu fizer um bagulhinho que talvez aqui por isso é real, faz isso aqui, ó. Maybe I don't know. Meu Deus, cara! Calma aí, você não faz ideia. Calma aí, você não faz ideia de como ficou meu. Cara, ficou muito lindo. Eu vou ficar puto se eu ficar bom. Eu vou ficar muito puto. Cara, Isso nem é humano. é um mano peludo. O que é isso, cara? O meu tá muito ruim, mas acho que tá. Nossa, tá no mesmo nível, eu acho, na verdade. É um mano parecido. Olha aqui o meu. Que porra é, mano? Isso aqui tem câncer, O bracinho da esquerda. Tudo errado, cara. Ah, vou cair da cadeira. Eu achei que ele matou uma. Acabou de matar uma pessoa e também, tipo assim, cara, por que eu fiz isso? Mano, não, velho, não. Cara, isso tá muito feio. Eu me inspirei no. Você é doente, mano. Tá girando aí o bagulho, a gente vai girando aí. Ai, papai. Meu Deus. Ah, não, velho. Não, esse é bom. Não, esse é bom, esse é bom, esse é bom. Pablo do Backyard, girls. Qual que era o pinguim? É o pinguim. Puta que 3, 2, 1. Moleque, esse. Eu vou fazer ele bombadaço. Não tá ligado no episódio que ele virou Hulk? Não. Tem um episódio que ele vai virar o Hulk e daí dá um socão no meteoro lá, velho. Muito bom, mano. Uma pose nada a ver, parece que ele tá fazendo pose de bodybuilder. Cara, eu tô fazendo ele com pose bodybuilder. Te juro, te juro. Travou tudo aqui no meu celular. Vai, não. Isso é questão, o Pablo é branco ou é preto? Ele faz ele azul. Velho, fiz uma boca de respeito aqui, Cauê. Cauê, tu vai chorar. Cauê, você vendo esse vídeo vai chorar, cara. Tem uns caras que acham que eu tô vendo o que o Cauê tá fazendo. Ninguém tá vendo o que ninguém tá fazendo, tá? É tudo aqui sigilo, a gente só vê na hora que manda. Eu achei que foi uma informação aí. Cala a boca, Cauê. Eu achei que foi uma informação relevante. Tô fazendo um estilo que não é meu, Cauê. Esse estilo não é meu. Eu não sei o que tá acontecendo. Eu vou fazer o. E ela chegou notificação. Meu, tá chegando toda hora. Achei que isso não era um problema. Oh, o Pablo tem câncer, né? Cauê, você não tá entendendo que ele é um animal? Cauê, ele, animal não tem cabelo. Não é porque ele é um animal que ele quer. Falta. Ai, meu Deus, velho. Falta 3 minutos. Eu vou fazer ele calvão, mané. Aí, ó, otário. Por que que eu falo de você? Não, mas ele tem aquele chapéuzinho, mano. Aquele chapéuzinho dele vai salvar. Ah, é. E agora? Eu já pensei em um que não tinha o chapéu. Moleque! Pareceu aquele efeito sonoro do vai dar na boca. Mas é, cara. Eu acho que eu consigo usar um bagulho da hora no meu. No meu já não consigo mais. Cauê, você nunca conseguiu, na verdade, né? Vamos admitir. Tudo uma puta. Como que se eu fizesse ele pela ladrão? Seria algo meio criminal, porque seria um desenho infantil. Vou fazer ele musculosaço. O Pablo parece o Caio. Que Caio? Do desenho. Caio. Caiu, mano. É porque tem um moleque na minha sala, igualzinho o Caio. Quer dizer, o Caio, né? Nós chamamos de Caio, porque é igualzinho. E o nome do moleque é Caio. Sério? Aham. Ele realmente tem câncer. Eu acho que ele realmente tem. Esses caras rindo do câncer do Caio. Cara, eu não ri. Eu tava suando o nariz. Ah, sim, as tava suando. Eu também tava aqui. Não, calma, eu não quero que meu fique feio dessa vez. Eu tô tentando realmente fazer algo da hora. Eu não tô zoando. Eu também não. Ó, mano, fiz um punho de aço. Nossa, moleque. Mano. Abneira, a mão tá. Remba, a mão tá. É, mano. Tem dupla personalidade do moleque. Tá todo mundo engasgando, velho. O que que tá acontecendo? Aqui o braço bombado do moleque, ó. Aqui, ó. Aí vem pra cá, ó. Musculosaço. Moleque, olha. O cara tá no nível. Ah! Nem fuderam, acabou. Acabou, cara. Não, ah, mano, o meu até fica da hora, deixa eu ver mais tempo. O meu ficou monoperna. O meu tá ridículo? Tá, mas acho que daria tempo de ficar da hora se eu tivesse mais 2 minutos. Por isso que a próxima rodada vai ter 1 minuto a mais. O meu ficou monoperna. Quase deu tempo de ficar da hora. Fala a verdade. Quase deu tempo. Falta de proporção que estragou, mano. Uau, caiu, bomba. Parece o Baki, mano. Eu fiz inspirado no Jojo. Eu vou até mandar o meu e vou sair do vídeo.
Que é isso ali? Que é isso ali, mano? Não, pior que a tua ideia ficou muito melhor que a minha. Mas ele tá muito magricelo, velho. Que é isso? Já jogou um Tarnid? Não. 3, 2, 1, iniciar. Dane essa pergunta, cara. Eu tava vendo o jogo. Adivinha quem? Adivinha quem que é, Cauê? Olaf. Olaf, isso aí, cara. 3, 2, 1. Começa, começa aí. Você morreu? Ainda não, Cauê, ainda não. Eu tô muito concentrado, que isso aqui é uma coisa... Ai! Não foi o alarme, tá? Foi um... Ah, já acabou? Não acabou, desgraçado! Eu sei. Ah, eu sei. Ah, não, mas... Ah, você tá bem, Abner? Quer dizer, Remba? Cara... Quer dizer... Não sei, quantas personalidades mais você... Cauê, isso foi uma sátira, Cauê? Meu, apaga, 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 apaga. Que isso? Apaguei. Me ensina a fazer pessoa de lado. Parece um erecto. Era isso. Não entendo por que parece um erecto. Você não tá fazendo direito, não. Falei. Ficou bonito. Ai, caiu meu celular. Eu consegui desenhar a cabeça. Agora, como que eu encaixo uma roupa nesse desgraçado? Agora eu vou começar a competir de verdade, cara. Agora eu vou começar a jogar de verdade. Ah, o Olaf tem cabelo, né? Ele tem 3 cabelinhos, mas eu fiz maior aqui, porque é pra ser... Adaptado, tá ligado? Mano, fiz rachuras, velho. Fiz rachuras, mano. Já ganhou. Acha que sua cabeça tá grande? E repete isso com contexto, por favor. O braço, eu vou encaixar loucão aqui mesmo. Não sei se o braço encaixa aqui, mas acho que encaixa. Falta fazer um cachecolzinho, mano. Cachecolzinho. Pode roubar ideia. Tá, eu vou fazer ele segurando uma cenoura. Por favor, abre o contexto. Que tipo de cenoura? Cenoura de comer, de colocar na... de colocar na salada. Cauê, depende muito do... Da... Tá, merda. Eu vou pagar essa parte. Não, sério. Eu vou pagar, ele ficou segurando a cenoura. Estragou tudo. Vou pagar mesmo. Falando sério. Tá muito ridículo. Estraguei todo o desenho. Exporta aí, mano. Do jeito que tá. Como já de costume. Esse daqui foi de longe o pior. Ah, tu fez ele criança. Nossa, cara. Ficou mó bom. Seu, velho. É, pra forçar você fazer criança. Cara, agora o meu ficou bem merda. Mas eu tô orgulhoso que eu fiz uma cabeça de lado. Então você não vai poder me impedir de gostar desse desenho. Ó. Oh. Fiz uma cabeça de lado. Olaf é. Faltou fazer a toquinha, velho. Esqueci, mano. Não tem nada a ver com o Olaf isso aí, mano. Que desgraça. Eu sou um merda. Agora vai ser a decisiva, tá ligado? Essa partida terá 1 minuto a mais. Vai ter 8 minutos, Cauê. Então vai... é de se esperar muito, tá ligado? Vai ter uma alta demanda de espera. Tá girando aí. Vai girando aí o roleta aí. Gire. Vai girando. 3, 2, 1. Quem que vai ser? Meu Deus. Nem ferrando. Sonic. Dá um chute, não, dá outro chute. Biscoito do Shrek. Sim, sim, biscoito do Shrek. Tudo até agora não importou. Porque, ó, vamos fazer o jogo. Primeira partida do Mickey. A minha, o meu tava com câncer, então me humilhou. Tem um ponto pra você, né? Aí aqui nos dois fortes, eu ganhei. Aí eu vou lá, beleza, um a um. Aí na do Olaf ninguém ganhou, aí ficou 1 a 1. Agora vai ser a que vai desempatar, tá ligado? Eu ganhei todos, vai se fuder. Vai ser a desempatagem épica agora, Cauê. 8 minutos dá de realizar um parto natural, né? Só que você que não sabe. Se uma grávida falar agora, meu Deus, quero ter um filho. Deu. Daqui 8 minutos já tá nos braços de sua mãe. Tá louco? O biscoito do Shrek, ele me lembra um cara, tá ligado? Muito social, tá ligado? Um cara mais. Porque tem um cara que produziu ele. A gente já vai fazendo a boquinha dele bem. Sai o Snapchat, desgraçado. Eu nem te uso. Cara, pra quando você como é que eu vou desenhar o cabelo desse cara? Porque vai ter que ter cabelo. Porque isso aqui sem cabelo não, vai ficar uma ele desgraça. Ele é careca. Ele é careca. Esse daí é careca de real. Cauê, não é, Cauê. Isso daí fazer... é careca real. Sabe o Super Saiyajin 3? Não, eu nunca vi o Dragon Ball na minha vida, não vou ver. Nossa, moleque! Gosta de Dragon Ball, Cauê? Se mata, eu gosto de Dragon Ball, Cauê. Como é que eu nunca sabia disso? Dragon Ball é um lixo. Galera, eu vou parar de gravar aqui. Cara, Dragon Ball, você me decepcionou agora, Cauê. Cara, não fala comigo, você vai estar perdendo. Qualidade alta, bagulho. Qualidade alta, são... cara, luta nem tem animação. Eu vou colocar algum videozinho na edição agora de uma luta, Cauê. Que se você disser que não tem animação ali, cara. Meu Deus, de cara. De Tokyo Revengers? É, de Tokyo Revengers. Sem ser fã. Sem ser fã animado. Porque a animação de luta do anime é uma bosta. Vou botar uma de back pra você ver. A discussão não é sobre back, a discussão é sobre Dragon Ball. Então... A luta de Dragon Ball, os caras ficam só no ar se fodando no ar, mano. É isso aí, a luta do cara. Mas quando cara eu disse que a luta era boa, mano. Tá, então a luta é um lixo. A luta é um lixo mesmo, é feio. Ah, então aí acabou a nossa discussão, que a gente tá discutindo por nada, mas eu concordo. Mas só luta, mas a de Top Revenge é um lixo. Mudando de assunto, aqui o meu biscoito tá ficando legal, tá ligado? 3 minutos já. Como assim? Por acaso você não... Não terminei ainda, cara. Nem parece o biscoito isso aqui. Tô fazendo terno, cara. Coisa mais chique que existe. Eu também. Sério? Certo, ele me ganhou. Meu Deus!
Feiticeiro Jujutsu mais poderoso desse mundo todo. Satoru, Satoru, Satoru. Vou até pintar aqui com uma cor mais desavantajada. O que, que eu tô inventando aqui? Para de inventar moda, Abner Gheimba. Para de inventar moda. Mano, já o cara vai criar outro personagem. Falta um minuto, mano. E eu nem fiz a cara ainda. Tem que fazer a cara, urgente. É o principal. Que? Filho do Shanks? Não! Mano, eu pareço Mega Man. Eu pareço Mega Man, mano. Não tava ficando tão delicioso, mano. Ele e o Luffy já se encontraram quando era criança. Eu não ligo, cara. Eu não ligo. Eu quero mais aqui morrer. É galera, é galagazando. Joga de ladinho, depois solta o cabelo. Mandei, Cauê. Ah, velho, ia ficar uma bom se desse mais tempo, mano. Ah, cara, tá bom, mas cadê o rosto? Cala a boca, Cauê. Não, bora fazer mais. Bora, deixa eu completar. Deixa, por favor, eu vou completar. Não. Vou completar. Não. Ah, o teu ficou mó merda comprado meu. O teu ficou uma merda comprado meu.